aquecer, pra gente esquentando antes de começar o treino. Continua aí correndo no lugar. Um, dois, três, quatro,
noite! Oito! Nove! Dez! Aí já repete de novo, pessoal, mais uma vez, valeu! Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito, nove, dez. Bora fundo. Aproveita para respirar nesse, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Trocou a perna. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, dez corridas. Um, dois, três. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma, pessoal. Terceira e última série. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, aê, respirou, o avanço está acabando, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, trocou a perna, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aê, só as dez corridinhas. Um. Cinco, seis, sete, só mais três, força, oito, nove, só mais uma. Dez, aê, pessoal, respira, respira um minuto e meio, descansa, solta o ar, toma água, parece que o coração tá aqui na boca, tá, parece, é bem normal, cada um pega sua garrafinha aí, toma água.
Vamos lá, respirando. Toma água, mas não enche a barriga, para não ficar estufado. Tem mais uma série. Pessoal, não sei se vocês viram, agora o novo decreto, para ir no mercado, para ir na farmácia, onde for, obrigatório de máscara. Então vamos cuidar, vamos providenciar as máscaras, vamos continuar nos cuidando, lavando as mãos com água, sabão, detergente, passar o álcool em gel, cuidar bem, cuidar da nossa saúde, prevenir, para não aumentar os casos, para que, e rezar, pedir para Deus, para que logo acabe isso, para a gente voltar nossas aulas, para voltar não só as aulas, tá? Mas para voltar nossa vida normal, que não está normal. E muita gente precisa trabalhar, os nossos filhos precisam ir para a escola. Então pedir para Deus passar o mais rápido possível isso daí, que dia 10 agora, se Deus quiser, tomara que acabe e a gente possa voltar nossa vida normal, se Deus quiser, pessoal. Aí, respira aí, mais 10 segundinhos. Mais 10 segundinhos. Agora, pessoal, nós vamos fazer outra série, são 3 exercícios também, igual esse que a gente fez, 5, 10, 15 e corre mais 10, só que agora a gente vai correr lateral, eu vou explicar o que a gente vai fazer. O primeiro exercício, ó, a gente vai fazer uma prancha, a prancha alta, eu vou fazer de lado para vocês verem melhor, prancha alta, abaixou, levantou, conta 1. Abaixou, cotovelo, levantou, mão, braço estendido, conta 2. Esse são 5 vezes, 5. Focando mais um pouquinho de perna agora, a gente vai fazer 10 agachamentos com salto. Já fizemos sapinho, agora não precisa descer até o chão, vai descer menos, saltou curtinho. 1, 2, mais 10. Acabou esses 10? A gente vai de novo a mão lá no chão, prancha estática, estendido os braços. Vai fazer um montanhista, um mountain climber. Tem gente que conhece por prancha escalada, mas é isso aqui, ó, escalando, ó. Sobe, desce, sobe, desce. Aí acelera, faz o mais rápido que conseguir, ó. 1, 2, 3. Vai contar uma perna só. A gente vai fazer 15. Se quiser contar as duas pernas, aí faz 30. Vai dar na mesma, vai dar 15 cada perna. Aí correu? Vai correr lateral assim agora, ó. Vai. E volta, conta 1. A gente vai fazer mais 10 vezes. Enquanto eu fui explicando aí, dá para descansar um pouquinho mais, né? Vamos lá? Só vou molhar a boca de novo aqui rapidinho para a gente começar mais 3 séries. Tomou água, respirou. Vamos lá, valendo? Primeira prancha, ó, prancha sobe e desce. 5 vezes cada uma. Vamos lá? Valendo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, levantou, 10 agachamentos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, agora prancha escalada, mais 15, conta uma perna só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aê, agora desbloqueou o lateral. Vai e volta, aí conta 1.
5! 10 agachamentos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A prancha escalada. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 10 corridinhas, pro outro lado agora. Sentando devagar, vai respirando. Quem tem que tomar mais água, toma água. Tá acabando agora. Ó, deu pra suar bem, hein? Ó, molhadinho meu cabelo. Vou pegar um ritmo, pessoal, ritmo bom pra gente fazer suar junto, cansar junto. O importante é não ficar parado. Cada um no seu ritmo, cada um no seu limite. Um vai fazer mais rápido, outro vai fazer mais devagar. O importante é não ficar parado. Um minuto, respira mais 30, ó. Puxa o ar, solta, inspira, solta. Aí, mais 15 segundos, respira.
gente vai fazer 50. 25, respira 15 segundos, faz mais 25. Esse pessoal é normal sentir um pouquinho a lombar, mas vai pegar bastante abdômen aí também. Perna também, como a gente já treinou um pouquinho de perna, vai sentir um pouco a perna. Vamos lá juntos, na minha contagem? Valendo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5. Respira 15 segundos. Vai fazer mais 25. Bora, pessoal. Mais 25. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 50. E respirou. 50 repetições. Respira um pouquinho agora, pessoal. A gente vai fazer o abdômen leg raise, ó. Sentou em cima da mão, mão no bumbum, as duas pernas juntas, ó, sobe 10. A gente vai fazer 2 de 25 também. 50 é o total. 25, respira um pouquinho e faz mais 25. Vamos lá juntos? Valendo, 25 agora. Foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5. Respira. Respira 15, a gente vai repetir mais 25. Mais 25. Pra fechar os 50? Valendo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 50. E respira. Respira um pouquinho. Para fechar, pessoal, mais um pouquinho agora do abdômen. Nós vamos fazer 100. 100 repetições. 100 curtinho, 100 normalzinho para acabar. E a gente alonga sentado mesmo. Beleza? Vamos lá? 100 abdominal curtinho. Na minha contagem, devagarzinho, mão atrás da cabeça. Valendo, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Aê! Respirou. Pode continuar sentado, cruzou as pernas.
respira, solta o ar. Respirando, respirando, pessoal. Aí, vamos só alongar agora. Deixa o corpo bem reto, puxa o braço lá na frente. Trocou o braço. Puxou o cotovelo lá atrás, palma da mão nas costas. Trocou o braço. Respirou. Estende as duas pernas lá na frente, ó. Desce lá embaixo. Tocando o pé. Quem não consegue, desce o máximo que conseguir. Mais força, não fica afogadinho assim não. Desce o máximo que conseguir, deixa doer mesmo. Quanto mais a gente alongar, mais vai melhorando a nossa flexibilidade. Aí, afastou as pernas agora. Desce lateral, lá no pé, as duas mãos, ó. Aí, troca o lado. Lá no meio, agora direção ao chão. Aí, fez uma borboleta aqui com os pés. Puxa a pontinha dos pés, força o joelho para baixo. Deitou lá para trás. Puxa a panturrilha lá atrás, ó. Trocou a perna. Aí puxa duas pernas juntas para trás, flexionadas. Abriu os dois braços, jogou o quadril lateral. Trocou o lado. Aê, respirou. É só isso aí por hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Até o próximo treino juntos.